Boa tarde, estimados participantes. Mais uma quinta-feira dos colóquios da Coordenação de Astronomia e Astrofísica do Observatório Nacional. Hoje temos como participante a professora Marina Trevisan. Ela é professora do Departamento de Astronomia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Marina possui graduação em Engenharia Elétrica pela Universidade de São Paulo em 2004, mestrado em Astrofísica pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, 2007, e doutorado em Astrofísica pelo Instituto de Astronomia, Geofísica e Ciências Atmosféricas da Universidade de São Paulo, 2012. Ela realizou estágios pós-doutorais no Instituto de Pesquisas Espaciais, ou INPE, e no Instituto de Astrofísica de Paris, França. Atualmente, ela é professora adjunta da UFRGS desde janeiro de 2018, onde desenvolve atividades de ensino, pesquisa, extensão e gestão. É chefe substituta do Departamento de Astronomia. Tem experiência na área de astronomia, com ênfase na astronomia extragaláctica, populações estelares e astrofísica estelar. Marina, a palestra da Marina se intitula A Sobrevivência das Galáxias ao Longo da Teia Cósmica. Seja bem-vinda, Marina, e muito obrigado por aceitar o nosso convite. Tá dando, dá pra, dá, tá certo a tela? Agora está perfeito. Tá, ok. Normalmente eu falo que pode me interromper e fazer perguntas no meio do seminário. Eu não sei, é a primeira vez que eu estou dando um seminário online, então eu não sei qual é a política de vocês, se pode me interromper. Eu, a princípio, se alguém tiver alguma pergunta no meio do seminário, pode me interromper para perguntar. Bom, eu vou falar um pouquinho hoje sobre a sobrevivência das galáxias, como o Armando falou, ao longo da teia cósmica. Antes de começar realmente sobre o assunto, eu vou explicar o que significa a sobrevivência das galáxias e o que significa a teia cósmica, certo? Bom, em primeiro lugar, a teia cósmica, para quem não está muito familiarizado com essa área de evolução de galáxias, eu trouxe aqui uma animação que mostra bem o que é essa teia cósmica, certo? O universo, no início, certo? O universo primordial era basicamente composto de gás distribuído de uma forma quase que homogênea, só que devido à atuação da gravidade, esse gás ele foi colapsando devido à ação da gravitacional e ele foi formando essas estruturas em grande escala que realmente lembram uma teia, certo? Então, esses filamentos, essas estruturas que a gente chama de teia cósmica, certo? Cosmic web, em inglês. Então, quando eu falo da sobrevivência das galáxias ao longo da teia cósmica, eu estou querendo dizer como elas sobrevivem ao longo dessa estrutura em grande escala do universo, certo? Então, basicamente, que a gente tem de simulações, certo?
a gente vê que o universo, a matéria, ela se concentra nessas regiões, nesses filamentos, formando essa teia, e a gente sabe que isso é razoavelmente verdade, porque quando a gente observa as galáxias, a distribuição de galáxias no universo, a gente também observa uma estrutura, esses filamentos que lembram uma teia, certo? Então, isso aqui seria uma simulação do mesmo vídeo, né? Uma imagem daquele vídeo que eu mostrei no slide anterior. Isso aqui seria observações, certo? Isso aqui é um grande levantamento, onde se observou um bilhão de galáxias, e quando a gente mapeia, quando a gente coloca essas galáxias, pega uma fatia delas, a gente vê que tem umas estruturas que lembram um filamento, certo? Lembra o filamento, lembra uma teia. Agora, o que eu quero dizer por sobrevivência das galáxias? Ora, as bolas, galáxias morrem? Bom, para explicar o que eu quero dizer com sobrevivência das galáxias, vamos voltar um pouquinho no tempo, tentar entender um pouquinho como que as galáxias se formam. Bom, como eu falei, o universo no início, ele era relativamente homogêneo, as estruturas, né, as pequenas variações que tinha de densidade eram muito pequenas, só que a gravidade, ela atuou de certa forma, de tal forma que essa matéria, ela foi se concentrando em algumas regiões até colapsar e virar halos, certo? Que basicamente é o que acontece. Então, esses halos se formam devido à gravidade e, primeiro, é a matéria escura que colapsa, certo? Porque a matéria escura não interage com a radiação, então ela está livre para... ela está simplesmente sob efeito da gravidade, então esses halos, a matéria escura colapsa primeiro. E quando a matéria e a radiação se desacoplam, o gás, que é a matéria bariônica, que é o que a gente conhece, né? Nós somos feitos de matéria bariônica, esse gás... ele pode, então, cair no potencial desses halos de matéria escura que foram formados primeiro. Então, esse gás, ele cai, ele acaba sendo caindo nesses halos. Esse gás esfria, certo? Ele emite radiação, porque ele perde energia. E o gás, quando esfria, ele consegue formar estrelas, formando, então, o que a gente observa hoje, que são as galáxias, certo? Então, hoje, o que a gente observa? A gente só consegue ver essa parte bariônica, só consegue ver essa parte que emite luz e que interage com a luz. A matéria escura a gente não consegue observar, mas a gente infere a partir de observações e simulação e combinando essas coisas, a gente sabe que as galáxias, elas estão dentro de um halo de matéria escura. Então, isso é o que a gente observa, né, hoje. Então, o que eu quero dizer por vida e morte das galáxias, eu estou chamando de vida aqui quando ela ainda está formando estrelas, quando ela ainda está nesse processo de converter esse gás em estrelas, certo? E o que eu chamo de morte não é exatamente morte, a galáxia não morre. O que acontece é que ela perde esse gás ou, por alguma razão, ela não consegue converter o gás que ela tem em estrelas, então ela se torna uma galáxia que a gente chama de passiva, certo? Então, existem as galáxias com formação estelar e as galáxias passivas. Então, são essas galáxias aqui que eu estou falando que elas deixaram de viver, certo? Então, que simplesmente deixaram de formar estrelas. Aí a pergunta toda, que ainda não é muito claro, é por como e por que as galáxias param de formar estrelas, certo? Então, por que elas deixam de converter o gás delas em estrelas? Bom, primeiro, tentando responder por quê. Bom, para formar estrelas, se estrelas são formadas de gás, você precisa de gás. Então, a gente precisa entender um pouco como é que é o processo, o ciclo de vida de uma galáxia, certo? Então, você tem gás que pode estar caindo das regiões externas da galáxia, está caindo na galáxia, você tem gás que pode estar saindo da galáxia e dentro da própria galáxia, você tem um ciclo desse gás também, que você tem um gás quente que ele precisa esfriar para se tornar um gás frio, e esse gás frio que pode ser convertido em estrelas, certo? E as estrelas, eventualmente, as mais massivas principalmente, elas morrem e ejetam material e energia de novo no meio. Então você tem esse ciclo acontecendo. Então, enquanto esse ciclo está acontecendo, a galáxia está formando estrelas, certo? Uma coisa que você pode fazer para que a galáxia deixe de formar estrelas é você impede que esse gás esfrie, certo?
Então, você tem vários, tem alguns mecanismos que você, que simplesmente você, o gás, ele está lá, você, a galáxia tem gás, mas esse gás não é, ele não é capaz de se resfriar, então ele simplesmente não pode formar estrelas, não consegue, essas nuvens de gás não conseguem se colapsar porque a temperatura é muito alta, certo? De fato, tem várias observações que mostram que galáxias, mesmo galáxias passivas, elas têm gás, só que por alguma razão esse gás não esfria o suficiente para formar estrelas. Outra maneira de você impedir que uma galáxia forme estrela, ora as bolas, você tira o combustível dela, você simplesmente remove o gás, você tem que tirar o gás dela, certo? É, uma maneira de fazer com que a galáxia em algum momento pare de formar estrela é você corta esse suprimento de gás que está vindo de fora da galáxia. Se você não fornece gás para a galáxia, o que acontece é que ela vai consumir o que tem dentro dela e a hora que esse gás acabar, a formação estelar vai parar. Outra forma é você pode arrancar o gás frio, o gás quente de dentro dela, certo? Porque o gás quente é bem mais fácil de arrancar por causa da agitação térmica e realmente, geralmente ele está na parte mais externa, então você pode arrancar esse gás quente. Então, não tendo o gás quente, você vai terminar de consumir o gás frio e a hora que acabar, você não vai ter mais gás também para formar estrela. E existem mecanismos também, que daí precisam ser mecanismos mais extremos, que você arranca o gás frio realmente da galáxia. Mesmo o gás já está lá, poderia formar estrela, mas algum mecanismo vai lá e remove esse gás da galáxia. E ela vai parar de formar estrela, certo? Então, isso é o que pode acontecer para fazer uma galáxia parar de formar estrelas. Isso é o porquê. Agora, como? Como que isso acontece? Bom, aí tem dois caminhos que isso pode acontecer. É, tem os mecanismos internos mesmo da galáxia, coisas que acontecem dentro dela que podem fazer o gás aquecer ou podem fazer o gás ser agitado. E a galáxia para de formar estrela, que é o que a gente chama de mass quenching, é o termo que se usa para isso, porque basicamente se observou que a fração de galáxia que está formando estrelas depende muito da massa da galáxia. Quanto menor a galáxia, o número de galáxias de pequena massa que formam estrelas é muito maior do que as que não formam, e de alta massa é o contrário. As galáxias mais massivas tem uma fração muito menor de galáxias que estão formando estrelas. Então, você tem uma dependência com a massa. Então, por isso que se chamou de mass quenching, certo? É um termo que só para dizer que é uma relação com a massa que isso tem. Mas não é a massa que faz isso, é só que tem uma relação com a massa. Por isso que esse termo é meio infeliz, na verdade, eu acho. Mas é o jeito que se fala na literatura. Então, e quais são esses mecanismos internos que podem acontecer? Bom, quando a galáxia é muito pequena, você pode ter explosões de supernova e essas explosões, se a galáxia é pequena o suficiente e não tem gravidade suficiente para reter o gás que é ejetado por essas supernovas, esse gás vai embora e isso acaba fazendo a galáxia parar de formar estrela, certo? Então, aqui teria tem uma imagem aqui desse gás saindo do plano do disco da galáxia aqui, que são o gás que está sendo ejetado por explosões de supernova. Quando a galáxia é mais massiva, tem outros mecanismos que normalmente a gente invoca para explicar o porquê que essa dependência com a massa, que é, por exemplo, buracos negros, né? Os núcleos ativos de galáxias liberam uma energia muito grande, que aquecem o gás que está em volta e gás quente não forma estrela. Gás quente também não cai na galáxia. Então, o que acontece é que essa galáxia não vai conseguir formar estrelas também. Então, a GN, ele tem essa capacidade de suprimir a formação estelar nas galáxias, certo? Isso são processos internos, mas a gente, de longa data, desde 1980, com Dressler, a gente sabe que tem uma grande dependência entre a propriedade da galáxia e o ambiente onde ela está, certo? Isso aqui é o gráfico que o Dressler, do artigo do Dressler, de 1980, onde ele mostra a fração de galáxias elípticas, certo? A fração de galáxias espirais e a fração de galáxias S0. Certo? Então, o que a gente vê é que quanto maior a densidade, isso aqui é a fração em função da densidade local onde a galáxia está, ou seja, quanto mais galáxias tem em volta dela, quanto mais denso é o local que ela está, o número de galáxias espirais simplesmente decresce, você para de ver essas galáxias espirais, e você vê que o número de galáxias elípticas e as galáxias S0 aumentam, certo? E a gente sabe
que o tipo morfológico ele está também ligado ao, ao estrela, a galáxia está formando estrela ou não. Então, aqui, ó, galáxias espirais normalmente são galáxias que a gente vê formação estelar no, nos braços e no disco, certo? E esse aqui seria, então, os ambientes mais densos, onde a gente vê uma maior quantidade de galáxias passivas, vermelhas e espirais, e elípticas. Então, a gente sabe que tem alguma coisa, essa relação não pode surgir do nada, tem que ter alguma relação com o ambiente tem que afetar de alguma forma essas galáxias, certo? Então, a gente sabe também que tem esses mecanismos externos, que são o que a gente chama de efeitos ambientais, que podem fazer a galáxia parar de formar estrela. E tem aí toda uma gama de mecanismos, realmente, que a gente observa e que a gente sabe que acontece, porque a gente observa essas galáxias em ambientes densos e a gente vê isso acontecendo, que podem realmente arrancar o gás da galáxia e suprimir a formação estelar. Por exemplo, encontro e fusão de galáxias em ambientes mais densos, onde tem mais galáxias, obviamente vai ser mais provável que essas fusões aconteçam. E isso pode modificar a estrutura da galáxia e pode também fazer ela consumir o gás dela muito mais rápido e simplesmente ela vai parar de formar estrelas. Aí depois tem todo uns astrônomo adora inventar nome para criativo, né? Eu nem traduzi porque é meio estranho quando a gente traduz. Starvation seria matar de inanição uma galáxia, ou seja, você arranca o gás quente dela e você deixa ela consumir o gás frio dela e simplesmente ela você não alimenta mais ela com nenhum gás. E simplesmente você acaba esse suprimento de gás para ela, então você acaba matando ela de fome, digamos assim. E então ela deixa de formar estrelas. O assédio galáctico, né, galaxy harassment, é quando quando a galáxia está no meio, com muitas galáxias, mesmo que elas sejam menores, e mesmo que elas não cheguem a se fundir, esses sucessivos encontros com as galáxias, com outras galáxias, vai distorcendo e vai aquecendo o gás dentro dela e, eventualmente, pode fazer esse gás sair dela. Então, isso também é outro efeito que pode fazer a galáxia parar de formar estrelas. Depois tem o truncamento por força de maré, porque você, a parte mais externa, acabam sendo arrancadas da galáxia, ou seja, e o gás vai junto, certo? Tem essa evaporação térmica, que é quando ela está no meio, onde esse gás também é aquecido. Esse gás aquecido, a agitação térmica acaba fazendo, tornando ele mais fácil de ser retirado da galáxia, ser removido. E tem o Run Pressure Stripping, que é a pressão de arraste, que seria como a gente quando anda de bicicleta, né? O nosso cabelo fica para trás, porque você tem o vento, o efeito da gente andar contra o vento, seria algo parecido. Que quando uma galáxia cai num aglomerado, o gás quente intra-aglomerado que tem nos aglomerados, esse gás quente acaba arrancando o gás da galáxia e acaba fazendo ela parar de formar estrelas. Só para mostrar como esses mecanismos afetam a galáxia, bom, fusão de galáxias é uma coisa. É quase meio óbvio que afeta, mas aqui tem uma simulação que compara com observações de como que uma fusão de galáxias pode afetar esses sistemas, certo? Aqui seriam duas galáxias tipo disco que estão se fundindo e diferentes fases desse processo de fusão. E a gente realmente observa essas configurações, porque intercala aqui com realmente observações reais desse sistema, certo? Então a gente vê que as galáxias ela é completamente destruída, ela é completamente transformada, e nesse processo todo ela perde muito gás, ela pode até durante o processo formar estrelas, mas eventualmente ela vai consumir todo o gás que ela tem, e até de uma forma mais rápida, porque isso acaba, a interação entre as galáxias acaba fazendo o gás se colapsar mais e formar estrelas com mais eficiência, então ela rapidinho ela para de formar estrelas. Então isso é um processo que afeta a capacidade da galáxia de converter seu gás em estrelas. Ok. Além disso,
Tem uma diferença também se, se a fusão acontece com gás ou sem gás, certo? Isso também tem uma diferença. Se a galáxia, a gente chama de wet merger, né? De merger molhado, é quando você tem gás nessa fusão e quando você não tem gás. Então, basicamente, o resultado, quando você tem gás, acaba formando um disco. E quando você não tem gás, a grosso modo, lógico que depende de outras coisas, mas a grosso modo, quando você não tem gás, você tem duas galáxias que não tem mais gás, forma um sistema esferoidal, certo? Então você tem essa diferença, você muda a morfologia da galáxia. Assédio galáctico aqui tem um exemplo maravilhoso, uma foto maravilhosa, né, do Hubble, que está mostrando isso. Essas galáxias aqui, elas estão interagindo, elas não necessariamente vão se fundir, mas o que a gente vê é que essa interação, esse anel de formação estelar, é gás que está sendo arrancado da galáxia, está formando estrela, mas eventualmente esse gás ele vai embora. Então, quando a gente, daqui a alguns bilhões de anos, fosse observar esse sistema aqui, provavelmente essa galáxia aqui seria uma galáxia passiva, que não forma mais estrela. Efeitos de maré também. Isso também está ligado com interações entre galáxias, né? E room pressure stripping, que é a pressão de arrasto. Como eu falei, a galáxia, quando cai num aglomerado, aqui a gente até consegue inferir qual é a direção do movimento da galáxia. Provavelmente o gás, o aglomerado está para a parte de cima e o gás da galáxia está sendo deixado para trás, simplesmente porque esse gás quente do aglomerado está arrancando o gás da galáxia. Então, esse gás vai embora, nessa fase a galáxia ainda forma estrelas, tanto que a gente vê aqui nessa figura da direita, que essas regiões mais vermelhinhas aqui, elas são regiões de formação estelar. Só que provavelmente essas estrelas que estão sendo formadas, elas não vão ficar na galáxia, porque elas já estão para trás, e o gás da galáxia, mesmo que ela esteja formando estrelas agora, daqui algum tempo a gente vai observar ela e ela vai estar passiva, certo? O efeito de estrangulação e de starvation, né, de inanição, ele é uma coisa um pouco mais difícil da gente identificar. Como que a gente consegue identificar se a galáxia parou de formar estrela porque o gás frio dela foi removido, ou se a gente removeu o gás quente e deixou ela consumir o resto do gás frio dela? Um jeito que esses autores fizeram, o Peng, o Maiolini e o Crochet, fizeram, foi observar a metalicidade das galáxias passivas e as que estão formando estrela. A lógica é a seguinte: se a galáxia está ali, está acretando gás, nessa primeira figurinha aqui, a galáxia está acretando gás e está formando, tem gás quente em volta, que está caindo, e tem gás frio dentro, que está formando estrelas. E se repentinamente você remove todo o gás da galáxia, então repentinamente ela vai parar de formar estrelas. E a metalicidade, se a gente olhar aqui, como é que é a evolução da metalicidade das estrelas como função da massa estelar, o que vai acontecer é que ela não vai mudar a metalicidade dela e simplesmente não vai crescer mais, porque ela vai parar de formar estrelas e ela vai ficar passiva sem formar mais estrelas, porque foi de repente que foi todo o gás arrancado. Agora, se for por estrangulamento, certo? Então você só remove o gás frio de volta, o gás quente em volta da galáxia, só que você deixa ela consumir o gás frio que está dentro. Então ela vai formar ainda estrelas por um tempo, e o que vai acontecer é que essa metalicidade ela vai crescer um pouco em massa, porque ela vai estar formando mais estrelas, e a metalicidade também vai subir, porque a metalicidade são basicamente os elementos químicos mais pesados que o hélio, que são produzidos por estrelas, certo? Então as estrelas vão se formando e vão enriquecendo aquele meio, então a metalicidade vai crescer, certo? Até ela se tornar passiva. Então você vê uma diferença entre a metalicidade, se for pelo processo de estrangulamento, certo? E é isso que eles veem nesse artigo aqui. Eles comparam galáxias passivas, que estão aqui em vermelho, a metalicidade delas como função da massa, comparado com as galáxias que ainda estão formando estrelas. E a gente vê que tem uma diferença grande em metalicidade. Significa que se uma galáxia está forming, certo? Ela vai se tornar passiva, ela precisa formar estrelas ainda por um tempo e com uma certa eficiência para chegar na metalicidade de uma passiva. Então não pode ser um processo de remoção de gás repentino. Tem que ser um processo que ainda permita que ela consuma um pouco do gás que ela tem, certo? Então não pode remover tudo, tem que remover parcialmente o gás dela, certo? E eles estimam que o tempo
que ela ainda continua consumindo o gás, mais ou menos, entre 4 e 5 bilhões de anos, até ela consumir esse resto de gás que fica nela. Certo? Além disso, essas galáxias elas sofrem todos esses processos quando elas entram num aglomerado, por exemplo, o final delas vai ser sempre as regiões mais massivas, né? As estruturas mais massivas, que são os aglomerados, eventualmente. Só que antes delas entrarem nesses aglomerados, onde esses efeitos ambientais são mais intensos, elas podem estar em estruturas, em grupos menores, que não chega a ser um aglomerado com centenas de galáxias, mas grupos menores com algumas dezenas de galáxias só. E mesmo ali naquele ambiente, ela já vai sofrendo algum efeito ambiental, certo? Então, isso é o que a gente chama de pré-processamento. Então, essas galáxias, elas não caem num aglomerado, numa estrutura grande, sozinhas. Elas já caem numa estrutura que não é ela sozinha. É uma estrutura não tão grande quanto um aglomerado, mas não tão pequena quanto uma galáxia sozinha. Então, isso é o que a gente chama de pré-processamento. Isso é uma coisa muito difícil de a gente estudar, porque, horas bolas, se a gente tem uma galáxia caindo no aglomerado, o que você espera? Que ela está nas bordas do aglomerado, certo? Então, a gente pensa o seguinte: ah, a gente vamos observar no aglomerado as galáxias que estão na borda desse aglomerado, são as galáxias que ainda estão caindo. Não é bem assim. Porque o que acontece é que essas galáxias, elas se confundem com uma outra categoria de galáxia que a gente chama de backsplash, que é as galáxias que estão caindo, elas passam pelo centro do aglomerado e elas acabam indo muito para longe, até a velocidade delas diminuir o suficiente para ficar lá na região interna. Então, essas galáxias de backsplash, elas ainda também estão na borda do aglomerado, só que elas já passaram pelo aglomerado uma vez. Então, elas podem já ter sofrido algum efeito ambiental e elas se misturam com essas galáxias que ainda estão caindo. Então, é um efeito bem difícil de a gente separar, certo? Só listando algumas questões ainda em aberto. Bom, as simulações não conseguem reproduzir muito bem a relação que a taxa de formação estelar tem com a massa da galáxia. As simulações elas têm problema, elas têm uma dificuldade grande para fazer as galáxias pararem de formar estrela. Certo? Tanto que, por exemplo, o AGN ele é uma coisa fundamental, porque se você não coloca o AGN, por exemplo, você não consegue fazer uma galáxia massiva parar de formar estrelas. As simulações não conseguem. Então, mas o problema é o jeito que se coloca isso nas simulações, mas enfim, não vou entrar em detalhes. Mas outra coisa que eles também que é muito complicado de você levar em conta em simulações são os efeitos ambientais. E com certeza, essa falha, essa limitação das simulações pode estar relacionado com a dificuldade de você reproduzir efeitos ambientais nas simulações, certo? Então é muito complicado. Então tem mecanismos ali que estão fazendo as galáxias pararem de formar estrelas que não estão nas simulações. Então, obviamente, você não vai conseguir reproduzir essa relação entre taxa de formação estelar e a massa da estrela. O papel do pré-processamento, como eu falei, ainda também não está claro e é muito difícil de ser estudado. Justamente por aquela razão que eu falei, é muito difícil você identificar a galáxia que está caindo com as galáxias que já estão ali no aglomerado, fora as galáxias que podem estar na frente, atrás do aglomerado, na verdade não fazem parte da estrutura, e é complicado de você estudar isso. Outra coisa que poderia ajudar a gente a entender o que que acontece ali no aglomerado é o quanto tempo depois que ela caiu no que a galáxia cai no aglomerado, quanto tempo demora para parar de formar estrelas. Dependendo do mecanismo, vai ser mais rápido, vai ser mais devagar, certo? Só que determinar esse tempo é uma coisa muito complicada também. Então, tanto que na literatura tem aí autores que dizem que demora só 500 milhões de anos e a galáxia para de formar estrela, uma vez que entrou no aglomerado. E tem, por exemplo, o artigo que eu mostrei agora, em dois slides anteriores, chega até quase 5 bilhões de anos. Então, é difícil você dizer o que que está acontecendo, sendo que esses valores são tão discrepantes. E outra coisa também, que é muito difícil de a gente entender, é transformação morfológica e a supressão de informações. A gente sabe que galáxias elípticas elas tendem a ser passivas e galáxias espirais tendem a ser star-forming. Então, a gente sabe que além de parar de formar estrelas, tem alguma transformação morfológica também que acontece. E a gente sabe que o ambiente deve ter um papel nessa transformação, porque a gente observa muito mais
galáxias elípticas em ambientes densos do que em regiões menos densas, e o contrário com galáxias espirais. Então, o que, que vem primeiro? A transformação morfológica e depois a supressão de formação estelar, ou o contrário? Então, isso também ainda não está muito claro. E, no final das contas, tudo isso, responder essas perguntas, é para responder a pergunta maior, é quais são os mecanismos que estão atuando para fazer a galáxia parar de formar estrela, e em qual circunstância, em qual ambiente, quando, certo? Em qual situação. Então, na verdade, essa é a questão maior para tentar entender. Provavelmente é um pouco de tudo, mas é muito difícil, justamente até por isso que é muito difícil da gente restringir o que está acontecendo, porque provavelmente é um pouco de tudo que acontece. Tem várias formas de a gente estudar abordar essa questão, certo? Uma das formas que eu vou falar aqui é tentar determinar onde que está acontecendo essa supressão de formação estelar e quando que está acontecendo a supressão, certo? Então, vou começar por onde. Bom, tem vários estudos já que tentam determinar esse onde, que é relativo ao centro da estrutura, centro do aglomerado ou do grupo, certo, de galáxias. Então, você, por exemplo, aqui, para exemplificar, que esses dois trabalhos, eles mostram no eixo Y aqui a fração de galáxias que ainda estão formando estrelas como função da distância até o centro do grupo ou aglomerado, certo? Normalizado pelo raio típico do grupo ou do aglomerado, que é o raio do Virial. O que a gente vê é que no centro as galáxias tendem a ser passivas, certo? Só uns 10% das galáxias ainda estão formando estrelas. Enquanto que, conforme você vai se afastando do centro, vai para regiões menos densas dessa estrutura, essa fração aumenta, vai até 30, 40%. E a mesma coisa, se eu trabalho, a mesma coisa, plota também a fração de galáxia star forming como função da distância, e o que a gente vê também tem uma função crescente, certo? Cresce com a distância. O que é interessante aqui de notar é que isso aqui é a fração de galáxias que ainda formam estrelas no campo. Campo são galáxias que estão longe de qualquer estrutura maior. Então, a gente vê que aqui a gente está duas vezes o raio típico da galáxia, aqui a gente está do grupo aglomerado, aqui a gente está uns 4 ou 5 vezes o raio típico, e ainda assim a fração de galáxias que formam estrelas no campo é maior. Então, aqui parece que mesmo a distâncias longas, estando bem afastado do centro dessas estruturas, ainda tem alguma coisa acontecendo, certo? Então, o que pode ser isso? Pode ser o pré-processamento que eu falei. Pode ser que essas galáxias aqui sejam galáxias que estão em grupos menores, mas que já estão indo em direção a essa estrutura maior. Pode ser que ainda não façam parte realmente da estrutura principal, certo? Ou então, como eu falei, pode ser essas galáxias backsplashes, essas galáxias que estão aqui na borda do aglomerado. Elas passaram pelo centro, já sofreram algum efeito, já diminuíram, já pararam de formar estrela, e agora, mais pelo fato da velocidade não ter diminuído ainda, a gente consegue vê-las mais afastadas do centro. Então, aqui eu vou falar sobre pré-processamento, como que a gente consegue mostrar o que tem feito para tentar restringir, identificar o pré-processamento nessa diferença entre o campo e a fração de galáxia que forma estrela nas bordas dos aglomerados, certo? E a primeira pergunta que a gente tem que fazer é, se a gente quer saber as galáxias que estão na borda, e se a gente quer saber se essa galáxia, ela realmente pertence, ela já está num aglomerado, ela está sofrendo já mais o efeito gravitacional desse aglomerado, ou ela ainda está num grupo que esse grupo está caindo no aglomerado, como é que a gente isola os halos dessas duas estruturas? Como é que a gente faz isso? Como é que a gente identifica o que é o grupo e o que é o aglomerado que está ali? Então, essa é a primeira pergunta, certo? E não é um processo, não é trivial da gente fazer essa separação, certo? Então, como que a gente pode fazer isso? Bom, já há muitos anos as pessoas tentam determinar como é que é o perfil de densidade desses halos de matéria escura. Se a gente conhece o perfil, teoricamente a gente conseguiria traçar e saber onde que ele começa, onde que ele termina, só que nem sempre é fácil fazer isso, certo? Mas, então, normalmente a gente modela esse perfil de densidade desses halos de matéria escura, de grupo, de aglomerados, dessa forma. A gente tem dois termos. Um termo
certo? Seria o que descreve o próprio halo, certo? E o segundo termo seria o que descreve os halos que estão em volta, que a gente eventualmente, conforme, por exemplo, essa figurinha aqui, a gente tem essas galáxias, tem dois halos, certo? Se a gente está a uma distância perto desse centro, desse primeiro halo aqui, com essas setinhas verdes, a gente vai estar descrevendo o próprio halo. Só que se a gente vai se afastando, conforme a gente vai se afastando, a gente vai começando a pegar galáxias que estão no halo do lado, certo? Então, esse seria o segundo termo. Seria os outros halos que acabam entrando no perfil. Então, aqui é o que a gente vê nessa distribuição, nessa função, como varia a densidade, como função da distância até o centro do halo, certo? O primeiro termo seria o verde, que isso aqui está descrevendo realmente o halo em si, isso aqui. E o segundo termo, seria esse laranjinha, seria os outros halos que estão em volta. E a soma dos dois fica, é o que a gente observa, que seria essa linha, esses pontos azuis. Então, isso que a gente observa. A gente vê decrescendo, de repente parece que tem um bump, porque é o segundo termo desse perfil, certo? Não é trivial você observar, você determinar qual é o perfil de matéria escura, certo? O perfil de densidade dos halos de matéria escura, porque, como eu falei, é difícil você isolar o halo, depende do critério de isolamento. Tem várias pessoas, tem vários modelos e eles modelam esse um termo, o primeiro termo e o segundo termo. Tem várias receitas para fazer isso. Normalmente o que se faz é você modela o primeiro termo e dá um jeito de truncar para não pegar o segundo. Algo dessa forma, certo? Um perfil muito conhecido que descreve muito bem, pelo menos, o primeiro termo do halo de matéria escura, do perfil de densidade de halos de matéria escura, é o perfil de Navarro, Frank e White. Aqui temos o Júlio Navarro, o Carlos Frank e o Simon White, eles fazendo piada com o próprio perfil deles, certo? Então, isso aqui é um perfil bem conhecido que a gente costuma usar para descrever o perfil de densidade, certo? Só que o perfil de densidade depende de como você isola esse halo. Como é que você seleciona, quais são as galáxias que você vai pôr nesse halo para determinar o perfil, certo? Então, o que, que a gente fez? O que a gente fez para tentar determinar esse perfil e tentar determinar um método para isolar o halo e tentar identificar quem são os halos dos grupos que estão em volta? A gente usou dados do Sloan, certo? Que eu não vou entrar em detalhes, mas a gente usou umas 64 mil galáxias em cerca de 8.200 grupos, até redshift 0.05, certo? A gente usou um método para determinar se a galáxia pertence a um ou outro grupo, certo? Até uma distância muito grande do centro do grupo. A gente usou um catálogo de grupo que já foi definido por Young, em 2007, ele disponibiliza para a gente o centro do grupo e a massa do grupo e dos aglomerados, então a gente sabe onde é que está o centro, a gente sabe qual é a massa, então basicamente a gente pega as galáxias e tenta dizer em qual grupo ou aglomerado a gente vai colocar uma determinada galáxia. Então a ideia é essa, aqui a gente teria dois grupos, um grupo verde e um grupo vermelho, a gente tem uma galáxia no meio dos dois, e a gente vai colocar a galáxia onde? A que grupo essa galáxia vai pertencer? Certo? Então, a gente criou um esquema de atribuição de galáxias, né? De popular esses halos com galáxias, em que a gente, para distâncias muito grandes, a gente assume uma distância em espaço de redshift, e para distâncias pequenas, como a gente tem a região não linear e com a gente, da estrutura, então a gente assume um contraste de densidade. Não vem muito ao caso os detalhes da técnica, mas só para mostrar como ela funciona, aqui a gente pegou uma simulação para a qual a gente sabe qual é realmente a distância real em 3D, em três dimensões, porque é uma simulação, e simulação a gente sabe dessas coisas, e a gente aplicou o nosso método para tentar ver se o nosso método realmente recupera a distância 3D, porque é isso que a gente quer, na verdade. Se a gente conseguisse se colocar no centro do grupo aglomerado, conseguisse medir a distância realmente física no referencial do grupo aglomerado, do centro, seria tudo muito mais fácil, mas o problema é que a gente não consegue fazer isso, então é tudo projetado no céu, é esse o problema. Então, a gente aplicou esse método nessa simulação, e olha só que interessante, um jeito de ver que funciona é os pontos vermelhos são partículas dessa simulação que estão entre 9 e 14 raios do virial, do halo
da simulação, certo? E o nosso método está dizendo justamente que a linha, o que corresponde a 9 raios do virial, é essa linha que está delimitando aqui, e o que corresponde a 14 é essa outra linha aqui. Ou seja, a gente está recuperando a distância em 3 dimensões, mas usando o espaço de redshift, ou seja, tudo projetado no céu, que é o que a gente tem, mas a gente, aplicando esse método, a gente consegue recuperar a distância 3D. Então, tudo fica mais fácil para a gente dizer onde que a galáxia está, qual é o halo, qual é o grupo ou aglomerado que ela pertence, porque está mais perto dela. Outra coisa que a gente precisa levar em consideração também é quais são os halos que a gente vai popular com galáxia, qual é a massa mínima que a gente vai considerar, certo? Por exemplo, eu quero analisar o perfil de halos de grupos com massa acima de 10 a 13 massas solares, certo? Só que eu só vou colocar galáxias dentro de halos com massa acima de 10 a 13 massas solares, ou eu permito que halos menores possam ter essa galáxia. Então, nesse método, a gente define duas massas, certo? A massa MS, que é a massa dos halos que a gente quer analisar o perfil, e MA, que são as massas dos halos que a gente permite que seja atribuída uma galáxia a ele, certo? A esses halos. Então, qual é o efeito que isso tem? Bom, isso aqui são dados, realmente, dados do que a gente usou. Aqui tem um aglomerado que tem uma massa de halo de 10 a 15 massas solares, mais ou menos, e aqui é um aglomerado um pouco menor, com 10 elevado a 10 a 14,6 massas solares. Então, a gente tem essas duas estruturas e a gente... E lógico, tem um monte de halos menores, a gente consegue ver grupinhos aqui, aglomerações menores, que são os halos um pouco menores nessa caixinha aqui que eu considerei para ilustrar o processo, certo? Se eu só deixo halos com massa acima de 10 a 14 massas solares receber galáxia, o que que acontece? Todas essas galáxias que estão em volta desses halos maiores, desses aglomerados, vão acabar parando nele, porque é como se os halos menores não existissem, eu estou tirando eles da história. Então, eles não podem receber aquela galáxia, e aquela galáxia vai acabar caindo para o halo maior, que são esses dois aglomerados que tem nessa caixa, nesse volume que eu estou mostrando aqui. Se eu diminuo um pouco, se eu agora permito que halos até de 10 a 13 massas solares possam, sim, ter galáxias, o que acontece? Ora, esses aglomerados aqui, eles passam a ter menos galáxias. Por quê? Porque os halos menores, eles podem agora ter a galáxia vai parar nele e não no aglomerado que a gente está analisando. E quanto mais eu diminuo esse limite de massa, menos galáxias vão ser colocadas nesses aglomerados, porque elas vão acabar parando nos halos menores que estão em volta, certo? E até o limite ali de 11,5, a gente daí só vê realmente a região mais interna dos aglomerados. E qual é o efeito disso no perfil? Ora, se aqui essa região até aqui, dois raios do virial, é a região de um halo, e esse bump aqui seria o segundo termo que se descreve os outros halos. Se a gente está tirando os outros halos da história, o que acontece é que esse bump vai diminuindo, certo? E é exatamente o que a gente observa. E chega uma hora que esse bump até fica para baixo, a gente já deve até estar tirando galáxia que, na verdade, deveria realmente pertencer àquele halo. Então, esse que é o efeito. Então, existe... uma massa que seria ótima e que a gente consegue reproduzir esse perfil até distâncias muito grandes, certo? Esse perfil de Navarro-Frankel-White, que é um perfil que a gente costuma usar para descrever a densidade o perfil de densidade de halos de matéria escura. Então, aqui o que eu mostro é, a gente usou modelos para testar isso, e o que acontece é que se a gente adota uma massa de 10 a 13, uma massa que a gente permite que a gente coloque galáxias até uma massa de 12,3 massas solares, 10 a 12,3 massas solares, o que acontece é que esse perfil ele fica muito próximo de uma Navarro-Frankel-White até uma distância muito grande. Basicamente, eu estou tirando aquele bump do segundo termo do perfil, certo? Então... E olha só que interessante, se eu ajusto esse perfil de Navarro-Frankel-White nessa região, que vai bem da região 0,1 até 2 raios do virial, o que acontece é que mesmo ajustando o perfil só nessa região,
O perfil é muito bem descrito até uns 13 raios do virial como um Navarro Frank White, certo? Então, em resumo, é como se eu estivesse isolando o primeiro termo que descreve o próprio halo, até uma distância muito grande de 13 raios do virial em distância física, né? Isso aqui são simulações. E na observação? Observação, a mesma coisa. A gente pegou, aqui tem a simulação, a gente colocou, projetou tudo no céu e aplicou a técnica, e o que a gente vê é que a nossa técnica funciona, e para a mesma massa MA, a gente também consegue reproduzir esse perfil desse halo até uma distância projetada de 10 raios do virial com um Navarro Frank White. E essa variação do Navarro Frank White é entre mais ou menos 1 dex, 0.1 dex, é muito pequena. Ou seja, e isso funciona tanto para as observações, que são os pontos pretos, que são observações do Sloan, quanto para simulações, certo? Então, basicamente, o ponto todo é a gente aparentemente conseguiu isolar o que é o halo do objeto que a gente quer, da estrutura que a gente quer estudar, das estruturas dos halos menores que estão em volta. Certo? E agora, como é que varia a fração das galáxias que estão formando estrelas dentro desse halo? Bom, para ver como isso varia, a gente simplesmente fez uma separação bem simples, determinou a fração separando as galáxias como star forming ou como passiva, simplesmente usando a taxa de formação estelar como função da massa. A gente vê que é bem bimodal, que vocês têm, a gente tem as galáxias que estão formando estrelas na parte de cima aqui dessa linha, e as galáxias que são passivas, né, para baixo. Então a gente separa e calcula a fração que tem de cada uma delas como função da distância ao centro do grupo aglomerado. Então, esse é o resultado que a gente obtém. Calma aí, que um monte de gráfico, mas é o seguinte. Aqui a gente separou, porque essa fração ela depende da massa da galáxia, que está aqui, que é esses diferentes painéis horizontais, e depende da massa do halo onde essa galáxia está, que é os diferentes painéis verticais, certo? Então, o que a gente vê, a gente define uma fração de galáxia que está formando estrelas para o campo, que está indicada por essa linha azul em todos os painéis, e a gente determina o que a gente chama de raio de Quentin, ou seja, o raio onde essa fração de galáxia star forming atinge 90% da fração que a gente encontra para o campo, certo? Então, o que a gente vê? Essa linha vertical tracejada em todos os plots está indicando onde que começa o efeito ambiental, digamos assim, da estrutura, certo? Quando essa fração de galáxia star forming, ela chega, ela começa a cair, começa a ser menor que 90% da fração que a gente observa para o campo. Então, o que a gente vê é que, primeiro que tem uma diferença muito grande entre as galáxias de baixa massa e as galáxias que têm uma massa um pouco maior, certo? As galáxias de baixa massa, esse raio de Quentin, ou seja, elas têm uma fração do campo até muito ali na região central, para dentro de um raio do virial, certo? E só então é que elas começam a ficar passivas, certo? Que a fração começa a cair. E isso provavelmente é porque elas são muito mais sensíveis ao ambiente, provavelmente elas são destruídas muito mais rápido. Então, essas de pequena massa, provavelmente elas estão realmente entrando agora no aglomerado. Então, elas ainda nem deu tempo. Então, elas provavelmente acontece tudo muito rápido com elas. E comparado com galáxias um pouco mais massivas, o que a gente vê é que essa fração, esse raio de Quentin, ele é bem mais para fora, ele chega a uns 3, 4 raios do virial, certo? E o interessante de notar aqui é que esse raio de Quentin, ele não depende da massa do halo, ele só depende da massa da galáxia, na verdade, certo? As galáxias menos massivas, esse raio de Quentin é menor do que para as galáxias mais massivas, mas a dependência com a massa do halo é quase nenhuma, certo? Então, qualquer mecanismo que esteja acontecendo, tem que explicar isso daqui. E o que acontece é que a gente vê, por exemplo, aqui, ó, o raio de Quentin chega até 6 raios do virial, ou seja, o raio típico do aglomerado é Revere, e a gente vê até 6 vezes esse raio típico, a gente ainda vê algum efeito acontecendo. Mas olha só que interessante, quando a gente muda esse MA, essa massa
do halo, no qual a gente permite que galáxias sejam atribuídas, certo? Quando a gente diminui isso, ou seja, a gente tira esses halos menores que estão em volta dessa estrutura que a gente está analisando, o que acontece é que esse raio de Quentin, ele diminui, ele vai para dentro, certo? Porque simplesmente eu estou tirando esses halos menores que estariam ali perto do aglomerado que eu estou analisando. Então, qual é o efeito? O que, que na prática eu estou fazendo? Eu estou analisando qual é o efeito ambiental nesse aglomerado que está indicado aqui por essa linha tracejada verde, e eu tenho esses outros halos menores que estão ali dentro de 20 raios do virial, que é a região que eu estou analisando, certo? Então, quando eu mudo esse threshold de massa para quais que eu estou populando galáxia, se eu baixo muito, basicamente o que eu estou fazendo, eu estou tirando esse grupo um pouquinho maior, eu estou tirando ele dali, e eu não estou mais contando ele como sendo galáxias que estão sofrendo efeito do aglomerado verde. Eu estou tirando fora. Então, e basicamente eu só estou deixando realmente halos que têm mais ou menos galáxias sozinhos. Então, esses grupos pequenos eu estou tirando fora da história. Então, e é por isso que o raio, esse raio de Quentin, ele acaba indo para dentro, porque basicamente o que aparentemente a gente está vendo é um pré-processamento nesses grupos menores que estão em volta do aglomerado, certo? E uma coisa interessante que a gente achou é que para galáxias massivas, o que na verdade a gente vê é que quando chega perto do grupo ou aglomerado, tem um aumento na fração de galáxias star forming, que provavelmente está relacionado com o fato dessa galáxia deve estar sentindo o potencial dessa estrutura pela primeira vez, e isso deve estar desencadeando um processo de formação estelar. E a gente só observa isso para as galáxias mais massivas, porque provavelmente são as galáxias que têm a maior capacidade de reter gás por maior tempo. Então, quando elas sentem o potencial de uma estrutura maior pela primeira vez, elas acabam desencadeando um processo de atividade de formação estelar. Isso aqui a gente ainda é resultado que ainda está, a gente ainda está analisando, mas é bem robusto, porque independente do que a gente faça, a gente sempre acha esse pico ali, certo? Eu vi que eu já me excedi, falei demais, então eu vou pular essa outra parte do quando, certo? Porque eu acho que eu queria deixar tempo para perguntas. Então eu vou deixar aqui só o resumo. Bom, o resumo é que a gente desenvolveu esse método de atribuição para tentar isolar o halo, para estudar esses efeitos ambientais, e o que a gente descobriu que parece que realmente os halos, eles têm um perfil Navarro-Frankel-White até uma distância muito grande, até uns 10 raios do virial, certo? Então, e 10 raios do virial é uma coisa que já não pode ser só a gravidade, deve ser alguma coisa relacionada com o campo de densidade primordial que está fazendo esse perfil ser o que é até uma distância tão grande, certo? E esse raio onde Quentin, ele tem uma forte dependência com a massa estelar da galáxia, mas ele parece ser independente da massa do halo, do aglomerado ou do grupo, certo? E essas distâncias que esse raio de Quentin, ele vai uma distância muito grande, só que se a gente tira esses grupos menores que estão em volta do aglomerado, esse raio diminui, o que parece que ser um indicativo de pré-processamento nesses grupos menores, certo? Escala de tempo de supressão, bom, eu vou deixar isso, quem sabe, para um próximo, certo? Bom, acho que era isso. Muito obrigado, Marina. Interessante. Eu vou parar muito de... interessante tua palestra, muito obrigado. Temos umas poucas perguntas do YouTube. Ok. Jimena, por favor. Sim, boa tarde. Obrigada de novo, Marina, pela apresentação. Eu conheço da área, ficaram várias coisas um pouquinho mais claras. Eu tenho umas perguntas, são várias perguntas da mesma pessoa. Ele é Victor Souza, é aluno de física do bacharelado em Minas Gerais, e a pergunta é: como é feito o cálculo de matéria escura para manter a estrutura de uma galáxia? Como é feito o cálculo? Então, o cálculo de matéria escura... Bom, o negócio é o seguinte, é que o cálculo de matéria escura aqui, bom, de uma galáxia, na verdade, a evidência que a gente tem matéria escura numa galáxia é por causa das curvas de rotação,
certo? Porque era para a gente esperar que quanto mais a rotação era para diminuir, quanto mais longe você está do centro da galáxia, mas a gente não vê isso acontecendo. Então, para você reproduzir essa curva de rotação, você precisa colocar a matéria ali. Qual matéria? Bom, é uma que a gente não vê e a gente não sabe o que é, porque senão a gente estaria observando, é por isso que é matéria escura. A gente sabe que tem essa matéria ali por causa disso, isso numa galáxia. Em aglomerados é por causa da dispersão de velocidade, que é muito maior do que é o esperado para a matéria luminosa que a gente vê. Então, você sabe que você precisa colocar matéria ali. Então, esse é o cálculo. Na verdade, é uma coisa que a gente coloca, uma massa que a gente coloca para explicar aquilo que a gente não consegue explicar só com a massa bariônica. E em simulação, bom, daí a massa dos halos, elas saem das simulações, porque as simulações são feitas já com essa matéria que a gente não sabe o que é, mas ela é simulada. A gente faz simulações com elas, com toda essa matéria, mas não sei se responde a pergunta. Eu acho que sim. E a Tá. coisa. A Também. outra pergunta da mesma pessoa é: há um tempo se descobriu uma galáxia que continha pouca matéria escura. Então, como foi descoberta essa galáxia? Então, olha só, essa galáxia aí teve toda uma discussão, porque ela teve pouca matéria escura, daqui a pouco saiu um artigo dizendo que eles tinham feito medida errada, que na verdade tinha matéria escura, depois saiu um artigo dizendo, não, a gente fez certo, então... E na verdade eu nem sei qual foi, eu não sei se teve depois a tréplica, eu não sei nem, mas eu acho que acabou que eu acho que realmente essa galáxia tem pouca matéria escura. Bom... Eu vi discussões da seguinte forma, que tudo bem, a gente sabe, a gente espera galáxias tem um halo de matéria escura, mas é possível uma ou outra ter um processo de formação um pouco diferente, estar num halo e não estar num halo de matéria escura? Eu acredito que sim. Por exemplo, galáxias anãs que são formadas por essas tidal dwarfs, como é que eu traduzo isso? Que elas são formadas nesse processo quando você tem efeito de maré. E você arranca, sabe, deixa aquele rabo da galáxia para trás e ali acaba ficando formando uma galáxia anã pequena daquele resto que ficou. Aquilo ali provavelmente vai ter muito mais matéria bariônica do que escura, porque a escura não vai ficar ali, é um processo de formação um pouco diferente. No caso dessa galáxia que eles acharam que tem pouca matéria escura, eu acho que não podia ser uma tidal dwarf por alguma razão que eu não lembro qual é. Mas eu acho que não é nada absurdo você achar. Talvez o processo de formação tenha sido diferente, só isso. Mas eu realmente não sei qual foi a conclusão final. Eu lembro que teve três artigos: um falando que sim, outro falando que não, outro falando que sim de novo, mas eu não sei onde que parou a discussão. Como ficou? E a terceira pergunta relacionada à galáxia é: como tem conseguido essa galáxia sobreviver com tão pouca matéria escura até agora? Ah, sim, pois é. Eu acho que esse é o problema, porque se ela não tivesse matéria escura, você não conseguia segurar ela todo junto, ainda mais porque eu acho que ela está no ambiente de alta densidade, então ela já deveria ter sido estracelada há muito tempo. Realmente essa é uma pergunta relevante, que talvez até realmente é estranho ela não ter matéria escura, porque que eu me lembro, ela está no ambiente de alta densidade e ela deveria ter sido estracelada se ela não tivesse matéria escura. Então, realmente, eu não sei essa resposta. Eu não sei, porque realmente eu não sei como é que ela sobreviveria se ela não tivesse matéria escura no ambiente de alta densidade. Tá, muito obrigada. Acabamos com as perguntas aqui no YouTube. Vamos passar as perguntas aqui no Zoom. Ah, tá. Obrigada, Marina. Imagina. Se alguém tem perguntas aqui no Zoom, se não, eu tenho um par de perguntas. Marina, você pode colocar seu slide sobre perfis de densidade? Eu tenho Posso. uma dúvida aí. Qual deles? O que aparece o Navarro Anterior Freitas? anterior a ela, é. Ah! Peraí, deixa eu ver O se eu slide consigo colocar. anterior a Navarro Frank White. Ah, peraí, eu tenho só que compartilhar a tela antes porque meu Não tem computador é meio problema. maluco. Calma, não tem problema. Isso aqui? Isso. Então, minha pergunta é, quando você fala de um segundo halo ou de um termo, aquele referido sub-2H, essa é a única configuração que é possível, porque eu acho que já vi alguma apresentação onde esses halos são concêntricos, só que de raio diferente, não? Sabe? Ah, pode ser.
Olha, pode ser, porque na verdade, então, eu até coloquei alguns exemplos aqui de como é que eles modelam essas coisas. Sabe por quê? Eu não tropecei. Fale, desculpe. Só para terminar, sabe por quê? Porque a figura que está aí, o plot que está aí, é mais apropriado de ser interpretado se ambos fossem concêntricos, sabe? Ambos fossem concêntricos. Não, não, eles não podem ser concêntricos. Por que não? Não, é justamente não, é justamente aquele ban que aparece porque eles não são concêntricos. Se eles são de diferente densidade, eles não poderiam, não? Ah, dois halos com diferentes densidades. É, o mais denso interno e o menos denso externo, mas ainda capaz de segurar matéria. Eu não Bom, tinha pensado nisso, tá? Não, depois, tá você tudo bem. falou que viu isso numa apresentação? Eu acho, não sei onde, mas eu acho que vi. Tudo bem, a gente depois pode conversar. Interessante. Ah, tá. É, tá. Tá legal. E sobre o resultado que vocês encontram, que tem galáxias até 10 raios biriais, tem uma transparência por aí. Isso aqui? Acho que é isso. As simulações dizem encontram até 13 e vocês encontram até 10? Não, não, tá, que isso aqui é meio confuso mesmo, porque é 13 em distância 3D. Isso aqui é Ah, tá. isso aqui é em distância 3D, porque em Certo. simulação a gente pode. Quando você projeta, fica menor, obviamente. Ah, tá. É, então, porque Projetar. mesmo a simulação projetada, ela também é 10. Ah, tá, entendi. Quando a gente projeta a simulação, vira 10. Entendi. E a literatura antes de você dizia quanto era o limite? Eu Dois, acho que três? não, eu acho que nunca, não, ninguém nunca disse nada disso. Ah. É, normalmente o pessoal modela até dois raios do virial no máximo Isso. e simplesmente depois já nem considera mais. Certo. Certo, interessante. Eu Sim, me não, lembro. isso aqui foi, na verdade, a gente tropeçou com isso porque o nosso interesse era o efeito ambiental. Isso aqui, na tentativa de isolar o halo, a gente descobriu isso. E é interessante que a gente ajusta só na região que normalmente o pessoal ajusta, só que o perfil vai embora. Vai embora até 10 raios do virial. E eu não faço nada, o perfil simplesmente é ajustado. Isso. Ou seja, em outras palavras, a dizer que o aglomerado acaba no sentido que tem um limite físico em um ou dois raios do virial está subestimando o Sim. tamanho do aglomerado, não? É isso. Sim, aparentemente sim. É porque você começa a ter outras estruturas em volta que você acha que aquele aglomerado já acabou. Porque você começa a ter Isso. outras estruturas. Mas se você consegue tirar essas estruturas, você vê que o negócio vai até mais adiante. Entendi. Bonito, muito bonito. Muito obrigado, Marina. Imagina. Mais alguma pergunta? Deixa eu conferir aqui no YouTube. Ah, sim, Juliana Sampaio está perguntando se você vai deixar seu material disponível. Posso deixar? Você anota na, na. Você poderia anotar na sua última transparência o Gmail de contato, possível contato, pode ser alguém que pode ter alguém interessado em contratar você. Sim, posso, posso, tá? Tá É, onde bom. que eu posso? É, eu deixo, eu não Depois sei. você me manda o PDF e a gente faz um upload Ah, então tá no bom, site tá. do ONU. Tá bom. Temos feito isso com outros palestrantes também. Tá. Tá legal. E, bom, então deixa eu me despedir primeiro e depois Desculpa, acho. o Eduardo quer fazer uma pergunta. Por Tem que favor, por favor. liberar o microfone para ele. Eu vou desligar o meu. Vamos ver se. Desculpa, é que a internet é ao vivo. Estamos como na televisão, mas na internet tem que liberar o microfone Oh, meu Deus. dele. Me dá 2 segundos. Cadê? Tá me escutando? Estamos, te escutamos, Eduardo. Ah, escutaram agora? Sim. Ah, ok. Oi, Marina. Oi.
Naquela relação massa-metalicidade que você mostrou para as galáxias ativas, star forming e passivas, você me deu a impressão de falar que as de baixa metalicidade star forming se transformariam em passivas? Ah, isso é o ou de que maior ele. Não, é, metalicidade? mas é, isso é o que eles falam no artigo. Esse é o argumento deles. Certo? É, esse é o argumento deles. Eu acho que não é tão direto assim. Porque É, o porque, na processo é mais verdade, a complicado que população. esse. É. A população de galáxias anãs passivas, elas têm baixa metalicidade também. Inclusive, metalicidades mais baixa, menor, do que as star forming de baixa metalicidade, que inclui as anãs elípticas, né? Inclui até as esferoidais em volta da Via Láctea. Então, essa transição, ela não existe, né? Quer dizer, porque a história de formação estelar, tanto dessas de baixa, aqui essa de baixa metalicidade, é bom. Você está vendo que ela é baixa massa, aí não é tão baixa massa. É isso que eu ia falar. Eu acho que eles não entram nessa questão dessas tipo Oswiecantinha, essas galáxias aí que são de baixa Não, não, metalicidade. Eu mas acho que isso aí é outro, e até as esferoidais, eu acho que é outro range de massa, né? Isso aqui são galáxias mais massivas mesmo. É, exatamente, 10, são é. galáxias mais massivas mesmo. É. As anãs que eu estou me referindo têm massas menores que essa. É verdade. Obrigado. Obrigado, Eduardo. Mais alguém que queira fazer uma pergunta? Não? Então, Ximena, deixa eu me despedir primeiro e você pode encerrar com os anúncios da próxima semana, da próxima palestra. Ô, Marina, muitíssimo obrigado por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço E muito o convite e a tá. oportunidade. Parabéns, tua palestra ficou muito bonita. É uma Obrigada. nova experiência nesses tempos de palestras Pois é. virtuais. Todos nós estamos aprendendo, mas gostei muito de aprender algumas coisas que não sabia também, que você colocou muito bem. Muito obrigado e deixo a palavra com Chimera. Bom, obrigada. Então, Marina, me despido também de você. Muito obrigada por ter aceitado o nosso convite. E queria anunciar para a próxima semana o seminário. Todas as quintas costumam ser 15 horas os seminários do Observatório Nacional. Só que na próxima semana, nosso convidado é da Austrália. Na verdade, ele mora na Austrália. Deixem eu compartilhar aqui. O próximo seminário é do Dr. Lorenzo Espina, que falará da. Vai ser uma palestra em inglês, 11 horas, Understanding Our Galaxy. Understanding Our Galaxy, Charting a Path Forward. Então, estão todos convidados e estamos aqui na agenda de julho das próximas colóquios da Coordenação de Astronomia do Observatório Nacional. Muito obrigada a todos os que estiveram ali. Deleitando-se com a palestra da professora Marina e muito obrigada. Até a próxima quinta-feira. Obrigada. Obrigada, Até a gente. próxima. Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau, tchau. Muito obrigado. Tchau, tchau.